Bola em jogo. Ok. Pegue, peito. Bola. Segue. Legal. Ok. Nada. Ok, deixa eu ver se lança aqui. Ok. Legal, segue. Legal. Me dá 7 em velocidade normal, tá? Eu já vi o contato ali da perna, tá? Preciso ver o impacto, tá? Dessa perna aí. Tá. Qualquer coisa 3. Você troca comigo. Ok. Me dá 3. Aí. Tá legal. Ok. E yeah, EG, segura, ok? Estamos checando o lance de área anterior. Me dá 1 pra gente fechar 3, tá? Nesse lance? Ok. Concorda comigo? Deixa eu ver. Pode ver o lance, ó. Ó. Me dá 3 que a gente pega o contato, tá? Ó, primeiro você a gente vê a dinâmica do contato, tá? Professor, tem um contato. Aí dá lá pra mim, professor. O atacante, ele bota a bola, tá? Ele tá com a prioridade, a bola já passa e tem e o jogador defensor ali vai obstruir, tá com a perna ali. Concordo. Ele segue pra frente, tá? Em velocidade normal, câmera 7, tá? Pra gente ver a dinâmica da velocidade do impacto. Volta um pouquinho mais com o looping maior. O looping maior. Aí, deixa a velocidade normal agora, tá, Gabriel? Estamos finalizando, tá? Segura. Tá, eu vejo o contato faltou, João. Concorda comigo? Concordo. Vamos. Iegê, sugiro revisão para um possível penal, tá? Vamos só ver um pouquinho antes. Agora vamos fazer a varredura para ver se tem alguma. Aqui. Isso, volta antes. Antes. Aí, tá bom? Pode deixar para frente, tá? Estamos limpando a PP, tá? Só um momento. Tá. Fica aí! Ok. Fica aí! Avisa quando chegou, tá? Ele já tá lá. Volta, só! Volta pra lá. Volta. E aí, Gerd, já tá aí na área? Ele já tá na área. Ok. Então tá. Não, Vinícius. Calma. Deixa essa. Não, calma. Senão eu te falar, não. Vinícius, vamos lá. Não, calma. Tá. Não, pra mim eu vejo o atacante, ele limpa e já se joga. Ele dobra o joelho e já cai. Pra mim não é penal, ok? Eu vou voltar na minha decisão, ok, Vinícius? Ok, Eger. Ok.